Salve, salve família, como é que vocês estão? Estão tudo bem? Espero que sim, galera, como é que vocês estão? Tá tudo bem com vocês, com a família? Espero que sim, beleza? Então, bora pro vídeo, galera. É o seguinte, o vídeo de hoje vai abordar um assunto muito triste. Vamos falar sobre inveja. Sim, inveja, vamos falar sobre a inveja. Ai, André, mas o que isso tem a ver com o título do vídeo, com a capa? Durante o vídeo vocês vão entender do que é que eu estou falando. E talvez vocês estejam se perguntando, mas André, você realmente acredita que o Naldo Benny conhece o Chris Brown, que é amigo do Chris Brown? Durante o vídeo vocês também vão entender. Ah, mas você acredita que a Bettina realmente tem aquilo? Durante o vídeo vocês vão entender. Só fiquem e assistam o vídeo. Pessoal, vou tomar um pouquinho de café aqui. Porque café é bom demais, né? E foi Deus que fez e café é bom. O que eu estou querendo dizer sobre a inveja? E por que eu estou fazendo esse vídeo? O brasileiro em si é muito invejoso. É muito invejoso e é muito maledicente por conta da inveja. Vamos pegar o caso da Betina, por exemplo. Quando aparece uma menina de 21 anos, isso, sei lá, 6 anos atrás, 7 anos atrás, dizendo que tem mais de 1 milhão em patrimônio acumulado, o brasileiro torce para que seja mentira. O brasileiro torce para que seja que ele esteja mentindo. Porque, tipo assim, o brasileiro não tem, a maioria não tem esse patrimônio acumulado, não vai ter nunca na vida, que torce para alguém que conseguiu isso. Tudo bem, ela era riquinha, já tinha posses. Mas ela conseguiu, segundo ela, ela conseguiu aquele patrimônio de 1 milhão e pouco, com apenas 21 anos, entende? Mas o brasileiro invejoso e fracassado torce para que seja mentira e ridiculariza ela. A André está dizendo que ela realmente tinha aquele dinheiro todo? Cara, eu não estou dizendo que ela tinha ou que ela não tinha, estou dizendo que a possibilidade para isso ela tinha. E se ela tinha, cara, parabéns para ela. Aí você vê aquele monte de meme, de zoeira, de bagunça e, cara, e não. Cara, quando na verdade a gente deveria ficar orgulhoso de uma pessoa assim. Uma pessoa com 21 anos já ter conseguido, com pouco, ter conseguido 1 milhão de reais é muita coisa, cara. Ah, ela como se ela tinha posse. Sim, mas esse 1 milhão ela fez, segundo ela fez sozinha. Ela fez aplicando, investindo. Isso, cara, é algo admirável. E o brasileiro, mais uma vez, o brasileiro invejoso, ridicularizando a menina, tornando ela motivo de chacota, de piada. Eu não entendi aquilo lá na época, realmente eu não entendi, não consegui entender qual era o objetivo da galera que tava zoando ela. Além da zoeira, claro. Os memes, porra, os memes são os melhores. O brasileiro, pra meme, é só isso que o brasileiro consegue fazer com maestria e sem sentir inveja dos outros. Beleza, vamos falar agora do Naldo Benny. Se você tem visto televisão aí por aí, se tem visto ou televisão ou internet. Ele dizendo que é amigo do Chris Brown, que isso e aquilo. Beleza. Em qualquer outro lugar do mundo que eu tenho amigos lá, o pessoal ficaria feliz pela pessoa. Aqui, o brasileiro tenta enxovalhar a imagem do Naldo. Tenta pichar a imagem do Naldo. André, mas você acredita nisso? Cara, se eu acredito ou não, isso é irrelevante. O que eu estou dizendo é da inveja. Se você levar em conta que em 2013 e 2014, das 10 músicas mais tocadas no país, 7 eram dele. Ele conheceu o Smith, ele conheceu o Bolt, ele conheceu um monte de gente importante. Ele conheceu o Chris Brown, conheceu a Rihanna. Quer dizer, se eles viraram um amigo, a gente não sabe, a gente não convive com eles. Você entende? E o brasileiro, em vez de ficar falando, nossa, tem um cara brasileiro que é amigo do Chris Brown, tá? Que é, pô, influencia na forma de fazer alguma coisa. O brasileiro pichota o cara, humilha a pessoa dele. Para mim isso só tem um motivo, só tem um motivo de tudo: inveja. Bom, eu não sei como é que tá a situação do Naldo, porque eu não acompanho. Ele era casado com aquela moranguinho, com uma mulher lindíssima, tinha uma vida muito bem sucedida. Quer dizer, ele tá na mídia, e vira e mexe que aparece na mídia. Para mim as pessoas que pichotam ele, que fazem essa sacanagem, é por inveja. Ai, mas você realmente acredita que ele é amigo do Chris Brown? É como eu disse, cara, se você levar em consideração que entre 2013 e 2014, 10 das 10 músicas mais tocadas no país, 7 eram dele, que ele conheceu uma porrada de gente como o Bolt, como o Will Smith, o Chris Brown, a Rihanna,
Aquele outro gurizinho lá do. Meu Deus, como é que é o nome dele, velho? Oh, ele conheceu o Hamilton. Cara, não é de se duvidar. Ah, então por que ele tá naquela pindaíba, mano? Ele pode estar em qualquer coisa menos uma pindaíba, velho. Pindaíba até nós que levanta cedo pra se matar no sol quente ou debaixo de chuva. Nós é que estamos na pindaíba. Você dizer que o Naldo Bento na pindaíba é no mínimo. Ele pode não estar no padrão que ele tinha lá em 2013, 2014, mas ele está muito bem. E por que você está defendendo ele? Não estou defendendo, gente. Eu estou dizendo que a inveja só atrasa o povo. Quando você entender que a inveja só te atrasa, talvez você comece a mudar de ideia. Ai, André, mas você disse que você não é. Você disse que você tem inveja, não, inveja que eu falo, que eu já senti. Pô, você vê um amigo teu arrebentando. Eu acho que a palavra não é nem inveja, você olha pra pessoa e fala assim, putz, ele chegou lá, eu vou ter que correr mais pra chegar também. É esse tipo de sentimento que eu tenho comigo, que eu carrego comigo. Esses dias, agora que tem 2 semanas, um amigo meu conseguiu comprar um carro zero, zero na concessionária. Porra, eu fiquei feliz pra caramba. Falei, eu vou ter que correr um pouco mais do que eu venho correndo pra chegar a isso também, pra ter um. O meu carro zero, eu não quero ter o carro dele. Eu não fico pensando, ah, mas por que ele e não eu? Não. Se ele conseguiu, ele veio de baixo, que nem eu também tenho a possibilidade de conseguir. É, talvez vai demorar um pouco mais, ou talvez um pouco menos, mas eu também tenho a possibilidade. Então, esse negócio de inveja só atrasa a pessoa, só amargura a pessoa. Já pensou se eu ficasse pensando, ah, mas por que o meu amigo tem e eu não tenho? Sei lá. Eu sempre gostei muito de comer bem, sempre gostei muito de comer muito bem. O meu amigo não, para ele qualquer pão com mortadela já era comida, tava bom. Ele, tipo assim, ele se preparou para aquilo ali, eu não me preparei. Então por que eu vou ter inveja dele, sendo que eu tive uma vida bem mais desregrada do que a dele? Ele foi um cara bem regradinho ali, e agora tem as conquistas dele e eu não tenho as minhas ainda. Eu então devo invejar ele, diminuir as conquistas dele? Jamais. Isso não é legal, isso não é certo. E isso só te atrasa, só te joga para trás. Quando você conseguir entender isso, talvez você consiga mudar a sua vida. Eu esse ano, como eu disse para vocês, eu vou terminar de um projeto meu que comecei em 2014 e não terminei, que é o de fazer, de trabalhar para mim mesmo. E tô a caminho disso daí. Tô me preparando, tô guardando, tô comprando as coisas que eu preciso para quando começar a fazer, já faz uma vez, já começa, entendeu? Esse amigo meu que comprou o carro zero, ele trabalha para ele mesmo desde 2020, na época da pandemia. Quer dizer, ele se preparou para aquilo ali. Quando pintou, apareceu a oportunidade, ele estava pronto. É isso. Então, pessoal, quando você vê um amigo seu estourando, arrebentando, fica feliz e fala, eu vou ter que me esforçar um pouquinho mais. E é isso, cara. Não tem que ter inveja das pessoas. Se as pessoas hoje têm uma boa condição, eles fizeram por onde? A maioria, estou falando de pessoas como nós, tá? Pessoas que vêm de baixo, que batalham, que dão sangue. Tem uns que pegam um atalho aí, mete um golpe aqui, mete um golpe ali e acaba se ferrando. Nós não, estou falando de gente honesta, gente que levanta cedo para trabalhar, beleza? Pessoal, agora vou partindo já para a parte final do vídeo, beleza? Eu gostaria de agradecer a todo mundo aqui, passamos dos 730 inscritos. Muito obrigado mesmo do fundo do meu coração, beleza? Também quero agradecer a todo mundo que vem aqui, deixa like, o pessoal do Vietnã, o pessoal lá da Arábia Saudita, do Japão, de verdade. Tem alguns amigos meus que estão lá em Israel, eles mandam mensagem aqui em hebraico pra gente. Eu agradeço imensamente, de verdade, na Espanha também, tá? Muito obrigado mesmo de todo o meu coração. Que Deus abençoe vocês, a família de vocês. Você que caiu aqui por acaso de paraquedas, deixa um like aí, deixa aquele comentário aí dizendo o que você acha, tá bom? Segue a gente, cara. Se inscreve no canal, ajuda pra caramba. A gente tá nessa batalha pra monetização aí. Agora faltam menos de 300 inscritos. Ajuda a gente aí, beleza? Dá essa moral pra gente. A gente agradece imensamente. Porque você, ó, hoje é sexta-feira. Esse vídeo tá sendo gravado na sexta-feira. Deus te abençoe. Abençoe seu final de semana. Que você tenha um final de semana abençoado. Com muita saúde, muita paz, tá bom? Um grande beijo no seu coração. Que o Senhor faça resplandecer sobre você o seu sol de justiça. Um forte abraço, fiquem todos com Deus, um grande beijo, tchau e se inscreve no canal.